Fala aí galera, beleza? Guda aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Uncharted 4, continuando exatamente onde paramos no último vídeo. Para quem pegou isso aqui em andamento e não viu os episódios anteriores, tá aqui na descrição do vídeo o primeiro link, a playlist com todos os episódios, beleza? Então esse daqui é continuação do episódio que eu não lembro qual que é o número que eu tô gravando em seguida. Eu acho que é continuação do episódio de A Tumba de Henry Avery, um negócio assim, tá? Eu acho que é assim o nome do capítulo. Que estamos continuando, beleza? Então, vamos lá. Estamos aqui no cemitério, temos que encontrar um túmulo. Nossa, que pessoal alegre isso aqui. Ó, vamos ver esse aqui. Não é o túmulo que procuramos. Você não tem a caveira e os ossos cruzados. Vai, sim, vai na frente que eu não sei onde é, não. Droga. Ah, droga. Beleza. Tá bom, Sam. Para de ficar olhando esses túmulos. Vamos esperar só ele ver todos os túmulos. Aí a gente avança. Porque no último episódio eu andei em volta ali e não achei onde era pra ir. A gente veio daqui. Olha, tem aqui embaixo. Parece que o Rafe já esteve cavando por aqui. Ah, ótimo. Que bom que ele não faz ideia. Ô, louco. Tá, troféus de novo. Não. Ele pode estar só. Bom, acho que eu sei que não. Vamos dar uma olhada nos túmulos aqui então, hein. Esse lugar tá me dando medo. Tem uns caixão aqui no chão. E esse negócio aqui, hein? Deixa o Sam dar uma olhada lá que eu vou olhar esse grandão aqui. Tem um aqui atrás. Bom, nenhum tem comando, né? Olha, tem um negocinho pra poder subir aqui. Não, nem sobe. Achei que subiria. Cadê o Sam? Cadê o Sam? Olha ele lá. Dá pra ir, Sam? Caraca. Galera, vou dar um corte no vídeo, porque tem um carro de som aqui, então eu não quero que atrapalhe meu vídeo, beleza? Prosseguindo. Vai, Sam, decide, mano. É, não sei o que tá vendo com o Sam, não. Vamos avançar, vamos ver o que tem pra cá, galera. O bicho tá ficando é doido. Tem umas partes que é meio quebra-cabeça, saca? Por aqui primeiro. Vai saber, né? Não tem nada de túmulo por aqui. Um buraco sem rumo. Ah, não é aqui não. Você não para de falar, os túmulos estão por aqui. Olha o tanto. Opa. Não, sem as espadas cruzadas. Não é o cara. Temos que procurar um túmulo aqui, véi. Espadas cruzadas. Achei. Nossa, galera, o céu aqui. O céu aqui tá. Tá laranjado, véi. E o ano também. Sam, vem aqui. O que achou? Olha, Benjamin Bridgman. É o codinome do Evo. Tem alguma coisa estranha nessa caveira. Parece que ela não faz parte da pedra. É, estranho que esse não é seu. Não mesmo. Caveira devia estar
de lado. O que é isso? Meu Deus. Tá preparado? Ah, faz tempo que eu tô pronto. Eu também, vamos lá, faz tempo. Vamos ver o que tem aqui. É uma cripta? Uma cripta? Escondida atrás de uma porta? Imagino que a porta secreta tenha vindo depois. Pra esconder o tesouro. É, um dos antigos monges escreveu isso. Troféu novo. Vamos. Caraca, lugar estranho. Só os mortos ali. Ô, louco, a fumaça. O que temos por aqui, hein? Oh, a turma toda tá aqui. Vixe. Deve ser mais um daqueles quebra-cabeças aqui, ó. Nossa. Dimas à esquerda. Ladrão penitente. Gestas à direita. Ladrão otário. Hehe. O Avery gostava mesmo de São Dimas, né? Bom, o Avery se achava um ladrão bom, certo? Ele só roubava e matava os pagãos que não eram britânicos. Vai ver que era isso que passava por bom naquele tempo. Quase lá. Beleza. E essa porta, hein? Isso é uma porta? Parece uma porta. É. Uma porta bem do... Do inferno, mas... Sei lá se é do inferno. Uma luminária. Poxa, Miné. Preciso do seu isqueiro. Assim você fere meus sentimentos. Não tanto como isso fere seu pulmão. Obrigado pelo sermão. Galera, tá mó vento aqui, mano. Do outro lado da parede. Bom, tem que fazer ligação ali. Ixi, tem que fazer ligação. Lá vai eu entender como é que vai ser isso, velho. Beleza, deixa eu ver aqui. Ah, sim. Posso direcionar as luzes? Ó. Tô adorando isso. Lá vamos nós. É, aqui não é. E se fosse, já dava. Aqui, ó, esse aqui. Também não. Deve ser nesse de cima aqui, galera. Ou aqui até, ó. Acho que você precisa alinhar as duas luzes com estrela no mesmo tempo. É. Sim, mas tem os certos, né? Aí, ó. Pronto. Liga os pontos. Agora de cá. Será que é aqui, mano? Deixa aí por enquanto. Acho que esse tá certo. Eita, esses daqui é meio pequeno, mano. E agora? Nossa. Tem que fazer ligação de mais um. O último que sobrou foi esse. Por quê? Por que não quer dar? Olha, não dá a distância, galera. Ó, tá vendo? Isso não parece certo. Não parece mesmo. Deve ter que inverter alguma coisa aqui. Esses daqui só pode ser aqui. Não tem jeito de não ser. Não tem jeito mesmo. Esse pode ser que seja aqui.
Mas não dá, cara. Tá vendo? Pera aí. Nada. Uncharted sempre tem esse tipo de coisa. Esse tipo de jogo assim, galera. É até comum. Tem um jeito certo aqui. Deixa eu só entender. Que estranho. Galera, eu vou tentar aqui e já volto. Parece que eu tô quase, galera. Ó. Só falta fazer mais essa ligação aqui. Aê, consegui. Viram o formato? Como é que é? Foi o prazo de eu dar o corte no vídeo e eu já consegui de primeira, mano. Sacanagem. Parece uma constelação? Sim. É Libra, a balança da justiça. Uma escolha interessante para um bando de piratas. Isso aí parece um foguete, né? O formato. Ou até outra coisa pra quem é besteirento. Ok, vamos tentar. Abre-te, César. É exatamente o que ia lá. A vista é legal, mas não tem tesouro. Não, mas olha, tá vendo essas cruzes? Ah, sim. Peraí, é uma caverna. Aí embaixo? É, acho que o Avery tá tentando indicar o caminho. Ah, mas tem um problema. Voltar por aquele caminho significa voltar pra perto da catedral. E agora de volta até o Reef. Ah, droga. Bom, não vamos deixar ele esperando. Vamos não? E agora? Aqui não é? Velho. E esse lugar aqui, hein? Deve ser por aqui. Não. Só um tesourinho que eu achei. Colher tesouros. Será que eu tô voltando? Será que é pra voltar mesmo? Será que não? Pode ser que nem seja isso. Mas tô voltando. É, pra voltar mesmo. Droga. É porque eu tô vendo os caras ali já. Que arma que eu tenho aqui? Eu tenho só até a AK-47. Abriram o portão lá em cima. Que bom, é por ali que temos que ir. Olha. Ô, caceta! Ah não, velho. Era pra me marcar, velho. Esqueci qual que é o botão que marca. Ai, granada de novo. Tô desperdiçando o negócio. Ah, a marca é aqui, ó. Saquei. Marca no L3, velho. Pera que meu saque tá uma droga. Toma essa. Ih, jogaram granada. Ai, caceta. Você é louco. Ai, mano, tem um cara aqui do lado. Carrega o sangue, carrega o sangue. Caraca, mano. Meu sangue. Vou ficar com a pistola mesmo. Não tô vendo ele. Opa, olha só. Onde eles estão? Patrulhem a área. Toma. Isso aqui eu lembro desde o Uncharted 1, mano. Atacando bujão de gás. Opa. Ai, caramba. Acabou minha bala, velho. O negócio tá crítico agora. Tá, pega. Acabou. Ok, acho que tá limpo. Bom, ainda estamos vivos, isso já basta. Deu, Sam. Vamos, Sam. O portão é aqui em cima mesmo.
Se eu não me engano, é. Vem. Vamos, vamos. Aqui o portão. Certo, tá pronto? Sim. Ok. Você tá indo? Ah, ótimo. Tava meio que esperando encontrar o tesouro ali atrás, mas sabe como é? Nunca é fácil, certo? Pra mim sempre foi assim. Mas teve aquele negócio legal da constelação? É, foi legal. Vamos lá. Eu não falo muito, galera, porque, né? Muito diálogo dos personagens. Então, se eu ficar falando, fica cortando, velho. Vamos ver se é pra cá, né? É. Pra cá mesmo. Nossa, mano, o centro fica lá atrás, velho. O bicho fica boiando. Uau. Vem debaixo daquela cruz. O Avery quer que a gente vá pra ali. Bom, o Avery quer, o Avery consegue. Tem algumas coisas, galera, que eu tenho que entender, tá? Que é sobre o tesouro de Avery. Avery é um tesouro. Na mesma hora, Avery é uma pessoa. Então é isso que eu não tô entendendo muito bem. Ah, não. O que você precisa que eu faça? Mantenha os motores ligados. A gente não vai demorar muito. Beleza. Manda notícias. Ok. Entendeu, galera? Só tem algumas coisinhas que eu não tô entendendo muito bem. Mas pra quem tá prestando atenção, tá entendendo sim. Prestando atenção na série, porque os diálogos já diz tudo. Eu meio que fico voando sem prestar atenção. Ai, droga. É quase me viu. Vem cá que eu vou derrubar vocês aqui pra baixo. Só vim. Cadê o centro? Deles quando a gente chegar mais perto da catedral. Cadê o Sam, meu Deus? Preciso de um pezinho aqui. Lá vou eu. Vem, te dou um impulso. Beleza. Droga. Não dá pra te alcançar daqui. Então, alcançamos de outro lado. Esperando. Deixa eu ver o que tem naquela estrutura de madeira ali. Ei, achei alguma coisa. Ah, você tá aí. Vamos nós. Nossa, como isso pesa. O que você tá fazendo exatamente? Jeito de subir. Ah, boa. Isso vai aguentar até o seu peso. Ah, valeu. Caraca. Drake, não faz merda não, mano. Não faz. Ei, você acha que os monges construíram isso? Não mesmo, é algum tipo de sistema de roldanas. Pra erguer um monte de tesouro? Pra erguer alguma coisa. Não acredito que não vi isso. Bom, acho que era pra gente encontrar isso junto. Ah, que romântico. Que gay, na verdade, né? E agora? E agora? Ah, tô quase pensando que tem que fazer isso aqui, ó. Aí chega aqui e pula. Tá vendo? Mais ou menos isso. Essa corda não arrebentar, né? Pera aí. Deixa eu ver onde eu posso segurar. Caraca, olha lá embaixo, velho. No frio desse, cair na água dessa. Você tá é louco, mano.
Ah, é aqui mesmo. Ei, dá pra escalar aqui. Tô indo. São os percureiros nervosos. Tá frio. Até aqui tá frio, galera, onde eu moro. Imagina se lá não tá. Agora vai ser um passo de mágica. Segura! Uou! Surf! Daquele modelo! Uou! Segura! Nossa! Minha nossa! Granada! Granada? Isso foi incrível! Bom, guarda essa energia, hein? Ainda não acabou. Vai na frente! Onde é agora, hein? Tem algum lugar pra segurar, sei lá. Aqui é o final, ó. Então, né? Ah, tô vendo um negócio lá na frente, só que eu acho que tá muito longe pra me enganchar a corda. Acho que é pra descer, que nem o Senta fazendo ali, ó. Será que é pra fazer isso mesmo? Ah, acho que não. Nós surfou dali. Pera aí. Nós surfou ali, caiu aqui. Ó, oh, lá em cima tem um negócio pra poder pôr corda. Pode ser que seja lá. Dá licença, Senna. Só pode. E ó. Olha lá, tá vendo? Exatamente. Espero que aguente. Ai, bosta, joguei granada. Ô, cacete, mano. Eu aperto R1 sem querer, que saco. Gastando minhas granadas à toa. Palhaçada. Ah, olha só. Que genial! Tomara que tenha sido uma boa ideia. É, tem que ser. Segura! Eita droga! Só o Drake mesmo. O malandrinho conseguiu. Aqui embaixo. Ah, o penhasco quebrou. E agora, né? Tem uma escada do outro lado. Sobe por ela. Ah, tem sim. Tô vendo. Galera, esse capítulo aqui da tumba de Avery é muito grande, esse capítulo, velho. Falar sério pra vocês. Eu tô fazendo ele desde o vídeo anterior e até agora não terminou o capítulo. Nem me fala. Tá, vamos lá. Ai, droga. Ah, não, velho. Nossa, velho, as madeiras tudo velha. Putz, mano, fodeu tudo agora. Ah, saquei. Pode ser. Não dá pra te alcançar daqui. Uou! Deu. Só falta quebrar essa madeira aqui também. O cenário de destruição do jogo tá foda, galera. Escalando de jeito aqui, eu acho que haja dedo pra isso. Tá parecendo uns macacos. Beleza. O que faria sem mim, hein? Provavelmente em casa, tomando chocolate quente. Quantos anos você tem? Ah, me diz que não tomaria um chocolate quente agora. Bom, quer dizer, sim, exato. É o que eu vou fazer agora também, mano. Bom. Ei, olha só isso. Tá quase lá. Não dá pra ir pelo penhasco. Certo, vamos dar volta. Muito alto, véi. Acho que é uma boa. Esse capítulo não acaba, mano. Vamos dar a volta, né?
vou eu. Mais escalada. Eita. Jesus. Caraca, tô vendo um monte de inimigo lá, ó. Marca esses inimigos todos. O resto não dá pra marcar. E agora, véi? Se eu pular aqui, eu vou morrer, né? Ou não? Ah, pior que não. Aquilo ali tá marcado. Tô vendo um. Estamos chegando perto do Wraith. Eu sei. Ai, caramba, parece. Vamos tentar fazer um negócio mais stealth, galera. Ó, tô vendo um ali. Só consigo marcar se ele tiver na vista, né? Esse aqui é um bairro explosivo. Ai, caralho. Ai, droga, tem um aqui. Eu vou derrubar ele quando ele chegar aqui na ponta. Ah, dá pra ficar essa ponta aí, é. Não tem problema, não. Eu te derrubo do mesmo jeito. Ixi, o outro ele vai ver. Sai, viado! Sai fora. Ai, droga, o outro ele acaba me vendo. Primeira. Nossa, que susto. Achei que eu ia cair. Pela primeira vez, acho que eu vou conseguir fazer isso aqui stealth, galera. Não manjo muito, não. Eu acabo fazendo bosta. Ó, só o outro ali. Esse aqui eu vou pegar no stealth. Seja lá onde ele vai parar, vou derrubar ele. Tem um cara morto aqui. Tá na boca. Tinha. Não tem mais. Nossa, velho, o Senna tá que nem um louco ali. Espera. Ai, cara, mais um no chão. Sai da toca, otário. Vai, mostra quem é o otário. Apareça agora. Eles estão bem aqui. Ai, que droga, mano. Faltava, sei lá, uns dois pra fazer o resto do stealth. Acaba que os outros avisou, é difícil fazer stealth isso aqui. Um dá um sinal pro outro quando você mata na calada mesmo. Sai, viado. Ainda pega sua munição ainda, otário. Ai, caralho, para de atirar. Nada. Olha o tiro. Que susto, achei que essa granada explodiu em cima de mim. Tomara que seja o fim desses idiotas. Fazer stealth também é perca de tempo, galera. Que nem eu falei, você tá indo mó bem lá e você mata na calada, o outro avisa do outro morto. Aí fode. Agora eu quero saber onde é pra ir. Capítulo grande esse. Bom, ali tem um negócio, mas aquilo ali não é. Ai, ai. Opa, munição. Ó, tem aqui embaixo, ó. Deve ser pra cá. Ou não. Isso. Não, eu prefiro minha metralhadora mesmo. Shotgun é boa e pá, mas ela é pouca bala. Opa, bala aqui. Bom, galera, acho que é lá embaixo, ó. Tô achando que é lá embaixo. Aí eu seguro aqui e desço. Cara, será que é isso mesmo? Se eu balançar... Será que eu tenho que cair na água, velho? Não é possível que eu tenha que cair na água. Vamos tentar. Se não for, não custa nada, não. É, na água eu caí, mas ficar vivo não fiquei, né? Que merda. Cadê o... Velho, eu... Beleza, conseguimos.
Eu acho que é aqui mesmo, galera. Só que tem um jeito certo, né? Olha lá embaixo, pá. Deve ser lá pra baixo. Eu vou morrer. Merda, Nathan! Tem algumas partes que eu vou falar pra vocês, velho. Chatona. Olha pra ele, meu Deus. Tomara que seja o fim desses idiotas. Tomara que pare de falar isso também. Descer isso aí não vai ser brincadeira não, mano. Peraí. Olha ali, ó. Ah, tá. Eu tô vendo um negócio ali. Aí eu olhei em volta e eu vi esse buraco. É só olhar em volta que você descobre. Mercenários. Acho que o Rafe saberia que não é assim. Seria legal se a gente achasse um tesouro por aqui, né? E se for a única coisa mantendo o túnel de pé? Então eu peço desculpa. Certo? Se eles agachassem, eles conseguiam passar por baixo dessa madeira, mas não. O jogo gosta de complicar. Esse negócio é só o chumbo, velho. Cara, eu queria olhar se tinha algum tesouro pra trás, velho. Ah, já era. Se tinha, já era. Bora, vai. Eita, por aqui. Agora sim não consegue descer. A parada. Sai da frente, Sen. Passar. Olha esse buraco aqui. Ih, mano, já era. Tem um buraco ali, ó. Às vezes daquele lá tem um buraco ali. Ah, velho, eu devia ter ido lá ver. Certeza que lá tinha um tesouro. Agora já era. Lá, tá vendo? Outro buraco lá. Certeza que lá tinha um tesouro. A não ser... A não ser nada. Fala assim, galera. Pode ser que eu consiga chegar lá assim, ó. Só que não. Então, vamos parar de ficar balançando no balanço. E... Vamos. Ei, cuidado extra com isso. Ei, olha ali embaixo. Navios velhos com gente pirata. Tudo isso é bom. Muito bom. Caraca, tem que ser muito marabarista pra conseguir cair. Vai sendo, pula. Não, tem que ser um de cada vez, né? Porque a madeira não deve aguentar. Oh, as madeiras tá ruim. Lembra do cuidado extra? Valeu. Sabia que esse negócio ia estar quebrando. Ok, tá tranquilo. Beleza. Anotando no diário. Tá bem. Estamos prestes a entrar na caverna. A caverna? É, talvez a gente perca o contato. Não se preocupe muito. Certo. Estamos no tesouro de Avery. Estamos atrás do tesouro. Certo. Já te ligo. Conseguimos o mapa do episódio anterior. Entrando lá dentro do... Entrando dentro do negócio lá do museu. Do leilão, quer dizer, na verdade. Galera, eu acho que esse capítulo aqui é o maior do jogo. Desde o vídeo anterior eu tô fazendo o mesmo capítulo. A não ser que já mudou de capítulo e eu nem vi. Que eu acho bem difícil, não tem lógica. Até agora o capítulo tá... funfando. Estátuas bizarras do São Dimas, temos. Escadas esculpidas, temos. Então acho que dá pra dizer que estamos numa caverna pirata. É, parece mesmo uma caverna pirata. Aquilo é uma porta? Vem cá, olha isso aqui. Ixi, tem que colocar alguma coisa aí pra fazer funcionar. Pegajoso. Tem uma alavanca ou algo assim. Bom, vamos, puxa aí. O quê? Pode ser uma armadilha. Mas você já tá nela. O que pode acontecer ruim?
Eu perder a minha mão. É só botar um gancho. Puxa aí. Um gancho. Tá, vamos lá. Tá, porra. Sério? Olá, olá. Que decoração interessante. Para os que provarem seu valor, o paraíso os aguarda. Para os que forem falsos, um destino terrível os aguarda. Parece que o Avery era melhor pirata do que poeta. Isso. Isso não é do Avery. Como assim? Olha. É do pirata de Rhode Island? Thomas Till. É, mas não pode ser ele. Quer dizer, o selo dele, mas... Till morreu atacando a mesma frota de tesouro que o Avery. É, isso é o que as histórias contam. Se é mesmo a marca do Till, significa que ele está envolvido nisso de algum jeito. É uma boa pergunta. É, agora sim trocou de capítulo. Agora o capítulo 9 para os que provarem o seu valor, certo? Então, galera, basicamente é isso. Eu vou finalizar o vídeo aqui. Continuamos esse próximo capítulo no próximo episódio da nossa série. Muito obrigado a todos que estão acompanhando essa série. E se viu até aqui, muito obrigado também. Gostou, deixa o like para ajudar. Compartilha o vídeo para ajudar na divulgação. Vídeos novos todos os dias. Valeu, falou e fui!